Fala pessoal, tudo beleza? Wagner aqui novamente. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um dos sites que eu mais utilizo hoje para conferir nomenclatura botânica, na nomenclatura de espécies, tá? De plantas. O que é o Reflora, tá? Se você digitar aqui no Google Reflora, ele vai aparecer logo de cara, tá? Logo nas primeiras opções aqui, o programa Reflora do Instituto de Pesquisa de Jardim Botânico do Rio de Janeiro, tá? Você vai clicar. Vai aparecer esse site aqui e aqui embaixo você tem herbário virtual, que eu não vou falar dele hoje, e o Flora do Brasil, tá? Quando você clica em Flora do Brasil, ele vai abrir uma série de opções aqui, e você vai perceber que ele vai fazer pesquisas para você, tá? Aqui tem um breve histórico, eu acho bacana para a gente conhecer, né? Principalmente se você é a primeira vez que você entra aqui. E aqui no Reflora você vai digitar nomes aqui, ó. Nessas opções, tá? Nomes científicos, por favor, tá, gente? Você vai editar nomes científicos das espécies. Tem lugarzinho para editar o gênero, tem lugarzinho para editar a espécie, tem lugarzinho para editar o autor e assim por diante, tá? Hoje eu quero mostrar para vocês a ferramenta gênero e a ferramenta espécie, tá? São esses dois aqui que eu quero mostrar. Dá para, além disso, caso você queira selecionar, dá para você clicar aqui em grupo. Tá? Aqui em grupo aqui, e aí você seleciona o grupo de plantas. Vamos supor que você trabalha com samambaia. Você pode clicar aqui direto. Vamos supor que você trabalha aí com fungos, tá? Que também está cadastrado aqui no Reflora. Então, quer dizer, esses organismos sésseis, né? Além de algas também. Então dá para você fazer isso e você reduzir o rol da sua pesquisa. Então, aqui no nosso exemplo, né, eu vou deixar grupo angiosperma e eu posso colocar família aqui, por exemplo, ó, se você quiser, se você trabalha com um grupo botânico mais específico, né, você pode botar, por exemplo, família fabácea. E aqui eu vou deixar o Inga, que eu particularmente costumo chamar de Ingá, tá, por costume aí do nome popular. E você pode clicar consultar, e eu acho que a consulta por gênero é bastante útil, tá, principalmente para vocês que estão começando agora. Porque a gente não tem noção, né, de quantas espécies tem naquele gênero, não sabe se aquele gênero realmente está sendo usado e assim por diante, com aquela nomenclatura botânica. E quando você faz isso, aparece aqui, ó, vários nomes de espécies, ó, tá? Então a gente tem várias espécies aqui, em verdinho, tá bom? Elas estão aqui em verdinho. Vou aumentar aqui um pouquinho só para vocês verem, tá vendo que elas aparecem em verdinho? Aqui já tem informações do gênero. Tá bom? Algumas informações gerais do gênero, porque as espécies elas mudam bastante entre um e outro. Eu vou digitar, vou selecionar uma espécie aqui, ó, que eu já trabalhei com ela, tá? Inga laurina, aqui, ó. Aí você procura o nome da espécie, né? Vê se a espécie que você está trabalhando está ali naquele gênero, geralmente vai estar, tá? Você clica na espécie e aí ele abre. Eu vou aumentar aqui para vocês verem. E aí ele abre informações da espécie. Essas informações são extremamente importantes, tá, pessoal? Aqui, por exemplo, você já tem o nome dos autores, que a gente sempre tem que colocar, a primeira vez que a gente escreve no texto o nome de uma espécie, tem que colocar completinho com os autores, tá? Aqui aparece sinônimos, ou seja, tem gente que chamava Inga laurina de Inga fagifolia, tá? Eu nem sabia disso. Mas Inga laurina é o nome aceito, tá? Então ele fala que esse é o nome correto, esse é o nome aceito. Aqui embaixo, algumas informações da espécie, tá? Algumas informaçõezinhas da espécie. E aí, se você for chegar aqui embaixo, ele vai ter um mapinha de estados brasileiros. Eu não gosto desse tipo de mapa, mas eu acho eles interessantes. São estados brasileiros onde a espécie já foi catalogada. Eu preferiria que fossem bacias hidrográficas aqui, tá? Tivessem bacias ou microbacias hidrográficas assim por diante. E aqui embaixo alguns nomes populares que a espécie recebe. Gente, muito cuidado, nome popular muda muito, tá? De região para região, não é a melhor coisa você seguir nomes populares quando você for trabalhar, vai no nome científico. Mas é legal você ter essa noção de que uma espécie só pode ter vários nomes populares dependendo da região, tá? Isso é bastante interessante, tá bom? Aqui há uma pequena bibliografia da espécie, tudo bem, sem maiores complicações. E aí o que acontece? Quando você faz essa pesquisa, aparece aqui na hierarquia taxonômica, tá? Que ela está dentro da é uma espécie de planta, tá? Está dentro do reino flora aqui.
É uma angiosperma, é uma fabácea, ou seja, tem a família botânica, tem o Ingá, que é o gênero, e Inga Laurina é o nome da espécie, tá? Então ele traz aqui já uma série de informações que são úteis para vocês, que são relevantes para vocês. Wagner, mas eu não quero procurar por nome de gênero. Como que eu faço? Eu já tenho o nome da espécie, eu não quero sair procurando uma lista. Gente, tem gêneros que tem 200 espécies, tá? Nunca vi isso, tantas revisões que tem, porque aqui mostra não somente o nome mais aceito hoje, como eu digitei ali, mas também é um nome antigo. Vou dar só um exemplo aqui. Vou digitar Alibertia, que é um gênero bem comum aí de florestas, tá? E vou colocar aqui Cecines. Ou seja, Alibertia Cecis. Ah, Wagner, o professor falou que o nome de espécie é junto, então você deveria escrever Alibertia Cecis tudo aqui. Eu sei, gente, mas esse site de pesquisa aqui, ele funciona assim, tá? Se a gente coloca o gênero aqui, e o epíteto específico, que é o segundo nome da espécie aqui, é só para facilitar, tá? Eu não acho que eles fizeram errado, não. Eu acho que facilitou bem. Olha que interessante. Eu digitei Alibertia Cecilis, ele apareceu um monte de opções aqui. Mas eu nem vou olhar aqui, eu quero que vocês olhem aqui. Olha o que que apareceu. Ao invés de aparecer nome aceito, apareceu sinônimo. Ou seja, Alibertia Cecilis não é o nome aceito dessa espécie hoje. Ela mudou de nome. Ou o pessoal da genética fez o sequenciamento genético e percebeu que eram coisas diferentes, que tinha que entrar em outro gênero, ou alguma coisa nesse sentido. Ou então o pessoal fez uma revisão, né, de flores e frutos aí, revisão completa, né, flores, frutos, folhas, e alocaram essa espécie, mudaram ela de nome, porque ela não parece tanto com a Alibertia, parece mais com outro gênero que é Cordiella, tá? Aqui tem informações, tá? E você vai falar assim, não, Wagner, tudo bem. Mas então qual que é o nome certo de Alibertia Cecis? Se aqui ele é sinônimo de alguém, não é o nome aceito, qual que é o nome certo? Você desce o mouse aqui e você vai perceber isso daqui, ó. Ou seja, Alibertia Cecis é sinônimo heterotípico de Cordiella humilis. Ou seja, o nome aceito de Alibertia Cecis é hoje Cordiella humilis. Então mudou o epíteto, mudou o gênero, né? Basicamente mudou a espécie completa. Então você clica aqui, ó. E aí aparece, ele vai lá para a paginazinha da Cordiella humilis, com o nome científico, com autores, com as informações aqui da espécie, ó, trazendo família, trazendo gênero, trazendo a espécie. E aqui aparece o nome aceito, o nome correto, ou seja, esse é o nome mais correto da espécie hoje, atualmente. Grande questão, você quer comparar o seu trabalho com o trabalho de uma outra pessoa. Um pouco mais antigo. A pessoa chamou de Alibertia Cecis. O que você tem que fazer na planilha de dados? Mudar o nome para Cordiella humilis, que é o nome agora, o nome atual, tá? Isso dá um trabalhinho para quem faz estudos aí comparativos, tá? Eu sou uma dessas pessoas. Eu gosto de fazer estudos comparativos entre áreas diferentes, principalmente entre micobacias diferentes. E é um cuidado que dá trabalho, mas é bastante importante para quem trabalha com listas de espécies, tá? Aqui embaixo dá para você ver imagens de herbário também, mas eu não vou ficar batendo muita tecla nisso aqui, porque eu só queria mostrar para vocês essa ferramenta de busca de espécies, tá? Que eu acho bastante útil. Vocês vão usar muito. Vocês realmente vão ter essa ferramenta aqui, um suporte muito bom para não cometer erros de espécies, tá? Ah, Wagner, eu li um artigo seu que você errou o nome de uma espécie, kkk. Eu sei, acontece. De vez em quando a gente erra, tá? Mas uma coisa é você errar uma vez a cada 10 trabalhos que você faz. Uma coisa é você errar 10 vezes no mesmo trabalho. Tá? Faz uma diferença muito grande. Então, cuidado, cuidado. Vamos usar a ferramenta, vamos usar o Reflora. Vamos dar os parabéns, né, para o Brasil que fez. Isso aqui é um projeto imenso, tá? De anos e anos e anos, que envolveu uma grande quantidade de pesquisadores. Então, é fantástico essa catalogação aqui e ajuda muito todas as pessoas que trabalham com plantas, tá? Então, meus parabéns aí ao Reflora, ao Jardim Botânico do Rio de Janeiro, a todas as pessoas envolvidas. Um abraço, tomara que o site seja útil para vocês. Tudo de bom.